Olá, gente. Gente, nesse vídeo eu vou fazer. Bom, eu fiz um vídeo fazendo o molde de um blazer, da frente de blazer, né? A primeira parte. Agora eu vou fazer a segunda parte. A segunda parte que é as costas do blazer, tá? A primeira parte eu fiz a frente, tá no meu canal. Agora, a segunda parte, eu vou fazer as costas, tá? Então, vamos lá. Ó. O que que eu tenho que fazer primeiro? As costas, eu tenho que deixar aqui um espaço, ó. Vou marcar aqui mais ou menos meio centímetro, isso aqui. Aqui. Vou passar o risco aqui. E vou deixar esse espaço aqui, tá? Ó, eu vou começar desse risco para baixo. Eu vou medir aqui já o tamanho, né, do blazer. Vou medir aqui o tamanho. Que é 70, sem a barra, tá, gente? Na frente também eu não coloquei barra, não. Esse aqui é o tamanho pronto. Aí vocês aumenta tanto na frente como aqui nas costas, uns 4 centímetros a mais, tá? Aí eu vou medir lá também 70, pra ficar certo. Aqui, ó. E vou já passar aqui um traço. Aqui, ó, a minha cintura é 26, ok? Eu vou colocar aqui 26. 26. Ó, 26. Aqui, eu vou descer 27. Tá? Aqui, ó, eu fiz 27. Eu vou fazer aqui também, porque eu tenho que passar essa linha aqui para poder ficar certinho, porque eu estou sem a régua própria. Esquadro 27. Só para poder ter a altura certa aqui, tá? Porque depois eu vou passar o risco aqui. Agora aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou... É 29. Só, gente, que aqui nas costas, 29 é igual tá na frente. Só que aqui nas costas eu vou colocar 30. Que eu vou precisar desse 1 centímetro no meio das costas, tá? Ó, 30 centímetros. Eu vou passar aqui o risco. Tá? Ó. Opa. Passei direto. Mas não tem problema, esse pé aqui não vale, tá? Então, vai valer de... Ó. Aqui, ó, 26, né? Aqui foi 30, ó. Eu vou marcar aqui 26. Ó, vou dar um ponto aqui. E vou subir aqui em cima, ó. Tá? Se aqui deu 26, aqui também tem que ser 26. Ó, 26 e 26. Tá, gente? Então, vamos ver aqui. Ó. Ok? Então... Aí, vamos fazer aqui, ó. Na frente, eu desci 8. Aqui, eu vou descer só 4. Por quê? Se eu precisar de 5, eu posso... vamos supor que seja 5, mas eu não marco 5, porque, de repente, eu posso precisar de mais, né? É precisar e depois não ter como pedir aqui, ó, emprestado aqui embaixo.
Coloquei 4. Se eu precisar de 5, dá para eu pegar aqui ainda. Se eu colocar os 5 e precisar dos 5, não tem mais como pegar. Precisa, não tem como. Ou, se eu coloquei 5 e precisar do 4, aí não tem mais, já está com 5. Então, eu vou colocar o 4, tá? Aí, depois, a gente vai fazer e a gente vê. Tá? Aqui, eu vou pôr os 10, os mesmos 10 que eu coloquei na frente. E aí, eu vou unir aqui, ó. Onde eu medi daqui é de 4. Ó, vou unir, tá? Ó. Aqui é a gola das costas, tá? Coloquei a mesma distância aqui. Aqui, gente, na frente, aqui que desceu os 4 centímetros. Só que nas costas vai fazer aqui, ó. Desceu na frente, as costas vai subir. É aqui. Por isso que foi deixado esse espaço. Tá? Vamos subir aqui, ó. 4 centímetros. Pronto. Vamos fazer um risquinho aqui. Pronto. E vamos unir daqui aqui. Ó. Aqui. Aqui. Tá bom? Agora, vamos fazer aqui, ó. Vamos dividir aqui o meio, ó. Aqui eu faço a olho, sabe? Mas aqui eu vou dividir para vocês saberem que tem que fazer algo no meio. Ó. E daqui para cá, no meio, eu vou marcar 1 centímetro. Gente, a frente eu marquei 1,5 centímetro. Eu poderia marcar 2. E ainda posso marcar 2. Quando for para eu fazer o blaze, se eu achar que eu devo entrar mais 0,5 centímetro, eu vou entrar mais 0,5 centímetro. Eu nunca coloco a conta. Tá? Aqui não, aqui vai continuar 1 centímetro mesmo. Só a frente, que se caso precisar de entrar mais um pouquinho, eu vou entrar mais um pouquinho, tá? Então, aqui agora, ó, o que que a gente vai fazer? Aqui, esse ponto, a gente vai vir aqui, ó, onde deu os 30, ó. Aqui, ó, que deu os 30, daqui pra cá. E vamos fazer essa curvinha. Gente, tem régua tudo pra fazer isso, viu? Aqui, manual, não fica muito legal, mas vai. Aí, aqui, ó, eu vou passar por dentro desse risco aqui, ó. Por aqui, ó, fazendo assim, ó. Ó, tá? Ó, eu vou até aqui esse pontinho, aí aqui, ó, eu vou fazendo, deixar aqui mais ou menos, eu vou levando aqui, vai morrendo, ó, não pode levar essa largura até cair em cima não, tá? Vai fazendo assim, ó, pronto, tá bom? Essa cava aqui, ela não ficou muito legal. Descer mais um pouquinho. Pronto, tá bom. Ó, tem molde que tem uma diferente aqui, ó, no fazer isso aqui. É diferente no marcar isso, o ombro aqui, a gola. Só que esse aqui eu quero desse jeito, ok? Aí, o que que a gente vai fazer? Vou marcar a altura da cintura. Onde é a altura da cintura? Ó, não tem aqui o risco, ó. É do risco para baixo, ó. No caso, se não tivesse o risco, seria daqui, ó. Ó. Não, mas eu vou medir do ombro. Quem tá enganada sou eu, gente. Aqui, ó, aqui, ó, do ombro, 41 centímetros, tá? Ó. Aqui, pera lá, deixa eu ver se deu certo, né? 41, que eu gosto de marcar assim pra, ó, tá vendo aqui o ombro, ó, é do ombro, ó, é nessa linha aqui, tá? Não é aqui, não, é aqui, 45.
41. A minha cintura é 26, ok? Só que aqui também eu vou aumentar um centímetro, vou colocar 27. Se eu aumentei aqui, eu tenho que aumentar aqui. Ó, 27 centímetros. Aí eu vou fazer isso, ó. E vou unir aqui, ó. Tá? Deixa eu ver, eu confiro pra ver se tem umas 27. Tem que conferir. De repente, não tá certo. Aí eu vou fazer isso aqui, ó. Ó. Tá? Nossa, minha mão tá toda suja. Agora, o que que eu vou fazer? Eu já vou fazer isso aqui logo, ó. Vou descer daqui a aqui. Mas antes, ó, a medida aqui embaixo é 29 centímetros. Mas, como eu aumentei aqui um centímetro, ó, a um centímetro aqui, outro aqui, aqui também eu vou aumentar. Vou colocar 30 centímetros, o mesmo total que aqui, ó. Ó, 30 centímetros. Tá bom? E vou fazer isso, ó. Aqui também tem a régua que faz isso, tudo. Mas, gente, esse molde aqui, ele não tem metragem de quadril. Essa medida que é minha, porque eu não tenho quase muito quadril. Então, eu posso fazer na medida, né? O meu quadril aqui, ó, fica na medida disso aqui, ó, mais ou menos, tá? Então, não há necessidade de eu fazer. Agora, tem blazer que tem molde que precisa do quadril. Tá bom? Aqui, ó, vou subir um centímetro. Tá? Ó. Esse que sobrou aqui não é nada, tá? Ó. Que passou um pouquinho na hora que eu fui fazer o risco. Tanto passou aqui, como passou aqui. Eu não gosto que passa, mas passou. Porque às vezes a pessoa faz confusão. Agora aqui, gente, ó. A minha cintura é 26. Eu vou colocar aqui, ó. 26 vai dar aqui, ó. Ó, aqui. Né, ó. 26. Eu vou dividir esses 26 ao meio. Vai dar 13. Aqui, ó, nesse meio aqui que deu 13, eu vou medir um centímetro e meio para cada lado. Ó, 13 aqui, um centímetro e meio, tá? Aqui, ó, deu, o que eu vou fazer? Aqui deu, do meio para cá, deixa eu ver se vai dar certo aqui, 26. Aqui tem 26, né? Eu dividi ao meio 3. Eu vou pegar dessa linha que desce aqui, ó, pra cá, vai dar 26. O que que eu vou fazer? Vou dividir ao meio. Por que dividir ao meio? Porque eu vou fazer uma linha aqui. Pera lá que eu acho que saiu fora. Né? Aqui, ó, pra ficar certinho. Então... E daqui pra cá, ó. Tá torto. Melhor daqui, tá, ó? Do que fazer isso, ó. Vamos fazer o seguinte, vou medir daqui. Pega esse ponto do meio, é mais fácil. Que mede daqui pra cá, ó, deu 14. Entendeu? Aí vai aqui, ó, daqui pra lá e põe... Tem que achar um jeito melhor, né? Mais fácil. Põe 14, ó. Pronto, deu 14 aqui. Agora, a gente vai pegar, fazer aqui também, ó. Aqui deu 14, ok? Eu vou colocar aqui, vou ver se vai dar certo em 14 aqui. Se der, bem.
Se não der, eu modifico. Agora, daqui, desse ponto do meio, vou subir 10 centímetros para cá e 10 para cá, tá? Então, vamos lá. Ó, vou colocar 10, 10 aqui, na direção desse risco aqui, ó, para ficar certinho. Por isso que eu fiz aqui, ó, dividi, marquei aí. Que quando eu passar esse risco aqui, eu quero que fique certinho, tá? E vou fazer aqui, ó, tá borrando essa caneta. Ó, e vou descer, vou vir até aqui, ó, tá vendo? Até aqui, para certificar de que vai ficar certo aqui, tá bom? Ó, aí vou segurar aqui, deixa eu arrumar aqui, fazer um tracinho maior, e aqui eu vou marcar 10. Gente, aqui é marca de caneta mesmo, não é outra coisa, tá? Não é pontos para seguir, não. Ó, e daqui, ó, daqui. 1,5 centímetros, né? Que eu fiz. Eu vou ligar um ponto aqui, esse ponto aqui, e esse aqui, e esse aqui, tá? Então vamos lá. Ó. Aqui. Ó, aqui. Tá, gente? Ó. Aqui. Vou lá no outro aqui, ó. Aqui. Aqui. Aqui não dá pra correr, não, tá? E aqui. Agora vou colocar a caneta nesse ponto aqui, ó. Aqui. Ficou um pouquinho torto aqui, vai. Depois eu ajeito. E vou, ó. Unir um pontinho no outro, tá vendo? Ó. Aqui, ó. É esse aqui, ó. Ó. Esse aqui eu errei, então é esse aqui. Tá? Onde deu daqui aqui, 14. Aqui. Deixa eu fazer bem forte aqui pra dar pra ver. Aí eu vou pegar aqui, ó. Cadê? Aqui. Vou vir aqui, ó, do ponto daqui. Vou passar aqui, vou pegar esse, pegar aqui e vou até aqui, tá? Ó. Hoje eu tô com a minha mão, hein? Tá complicado. Gente, esse molde que eu estou fazendo, não é igual você fazer um molde quietinha, sem falar nada, sabe? Porque a gente tá ensinando e a gente erra também, tá bom? Agora, aqui eu aumentei 1 centímetro, aqui eu aumentei, aqui também, tá? Aumentei 1 centímetro, que eu aumentei aqui. Eu tinha que aumentar aqui, ó, para poder ela ficar que esse caimento, senão ia ficar muito fundo aqui para dentro. E aqui também eu aumentei 1 centímetro. Por que que eu aumentei 1 centímetro? Troquei ele aqui, ó. Daqui para cá, ó, tem 26. E o centímetro tá aqui fora, que eu fiz os 27, ele vai sair fora. A cintura vai continuar os 26. Eu vou fazer, vou trazer até aqui, ó, morrendo, ó. Tá, gente, ó. Aqui. Porque as costas da gente tem aqui uma curvinha, entendeu? Ó. Vou marcar aqui assim, ó, mais ou menos. Se vocês quiserem, ó, da cintura para baixo, mais ou menos aqui uns 15, uns 14 centímetros. E vou trazendo e vou encerrar. E pronto, nesses 14 centímetros. Tá bom? Ó. Então, aqui fica a curvinha na cintura. Agora, aqui, daqui para cima, vai subir, sobe aqui, ó, mais ou menos uns 5 centímetros aqui, ó.
Reto. Aqui. Reto. Pronto. Aqui no meio, aqui, ó. Vocês vão ensinar dos três jeitos, como eu fiz na frente, tá? Não quer dizer que vocês vão fazer, é para escolher o qual que vocês querem, tá? Então, eu vou fazer daqui, ó, e vou fazer assim, ó. Vou fazer primeiro os pontinhos, assim, porque eu não quero que fique muito curvado. Então, aqui, ó, eu vou fazer isso, ó. Vou levar até lá, ó. Tá bom? Ó. Vê? Aqui ficou meio tortinho, mas no cortar a gente arruma. Agora, pode, aqui, ó, vou descer mais ou menos uns 4 centímetros aqui, ó. E vou fazer, subir aqui um pouquinho mais, ó, coisa mínima, não é muito não, tá? É, deixa eu ver. 3 centímetros, pode subir 4 centímetros, pronto. Sobe aqui mais 4 centímetros, por aí. Calcula mais ou menos aqui, ó, vai fazendo aqui, vê, ainda dá para subir mais um pouquinho. Deixa eu ver. 5 centímetros, é a mesma coisa que aqui. Aí aqui, ó, vai começando, vai fazendo assim, ó, vai dando já a voltinha. Faz essa voltinha aqui, ó, mas não vai direto, não. Como eu tô com a régua, tô fazendo manual, ó, faz os pontinhos assim, tá? A régua aqui, tem a régua que passa aqui, faz direitinho. Ó. Viu? Ficou torto, mas... Bom... Pode usar esse se quiser ou esse. E tem um outro que aqui, ó, eu deixo 4 centímetros também. Só que esse eu levo reto. Eu vou pegar a régua, vou colocar aqui, ó, e vou unir nesse ponto. Ó. Tá? É o que eu vou fazer, é esse. Eu gosto desse. Esse de gosto. Tá, gente? Agora, deixa eu ver. Não falta nada. Só aqui o revel, né? Então, vamos cortar? Vamos cortar, né? Ó, cortar aqui primeiro a gola. Tá? Ó, a gola. Deixa eu virar aqui um pouquinho. Esse papel aqui, ele rasga facilmente, tá? Ó. Ó, vou segurar aqui, porque senão vai rasgar. Pronto. Olha, menina. Agora, vou cortar aqui, ó, nessa linha. E vou cortar aqui, ó, nessa linha aqui de dentro, tá, ó. Vou vir aqui, ó, vou vir aqui assim, a linha de dentro, tá, gente? Ó. Vou tirar fora agora. E vou descer aqui na lateral, eu vou virar pra ficar mais fácil pra mim, tá? Cortar aqui, ó, na lateral. Vou virar. Eu estou sentada. Se tivesse em pé, eu dava a volta na mesa, mas eu estou sentada. Aqui, ó, onde eu subi um centímetro, é que eu vou cortar, ó. Aí vai direto. Opa! Olha como que o papel é fino, gente.
Tem que ter muito cuidado para cortar, ó. Senão rasga. Ó, antes de cortar aqui, eu vou fazer o revelo. O revelo, ó, eu gosto de colocar assim. Gente, aqui eu tô aproveitando o papel, olha só. Porque tá faltando papel aqui na cidade. Tá? Ó, vocês podem, eu gosto de cortar envezado isso aqui, tá? Pega aqui um pedaço de tecido. Aí, ó, pode ver, ó, tá vendo? Tá arriscado. Dobro aqui. Pego esse lado aqui, ó, que foi dobrado. Eu coloco aqui por baixo. Tá? Ó, uma altura suficiente. Quer ver? Ó. Esse aqui, esse pedaço de papel, não vai dar a altura que eu quero. Deixa eu ver. Eu vou medir aqui mais ou menos. Ó. Ah, eu queria com 8. Deixa eu ver se esse papel dá pra fazer com 8. Eu não sei. Eu vou fazer com 7, tá? Mas quando eu for cortar no tecido, eu vou cortar com 8 aqui. Ó, só marca aqui, tá? Aqui, gente, ó. Como aqui vai ficar fechado. E aqui, ó, a gente vai costurar aqui 1 centímetro, né? Ó, fechar o blazer aqui com 1 centímetro, né? Então, pra cortar o revel, a gente tem que fechar aqui também. Fechar aqui 1 centímetro. Por quê? Aqui já tá fechado. Então, faz de conta que aqui tá fechado. E vamos colocar aqui em cima, ó, tá? Na dobra, tá? Aqui a abertura das costas, colocar em cima da dobra, ó, dessa dobra, tá? Eu envezei o papel para vocês saberem que tem que cortar envezado, tá? E aqui ele não vai ficar tão largo, mas é só para explicar, porque acabou o papel. Eu vou cortar direto com a tesoura. Deixa eu riscar aqui, pera lá. Ó, eu vou riscar aqui, um tamanho mais ou menos, tá? Depois... Ó. Tá? Aqui é o ombro, ó. E risca agora, só, mais nada. Tira, pode. Ó. Tirou? Ó. Ombro, né? Onde eu risquei aqui, ó. Ó, aqui. Aí eu vou pegar daqui, ó, da pontinha do ombro. E vou descer aqui assim, ó. Fazendo, ó, assim. Ó, o tamanho que eu queira, que eu quero, tá? O tamanho que eu quiser aqui. Aqui não... Eu gosto ainda maior. Tá bom? Aqui vai ficar uma distância, mais ou menos... De ó, 12 centímetros aqui, ó. Aqui ficou 5 centímetros. Então, eu vou cortar, quando eu medir aqui, eu vou cortar o tecido maior, pra sobrar maior pra cá. Aí eu vou marcar, eu vou descer, por exemplo, ó, vou colocar aqui. E aqui, ó, eu vou colocar 8 centímetros. E risco agora, tá? Aqui, ó, 8 centímetros e vou riscar a gola aqui, ó. Agora, só que se eu colocar 8 centímetros aqui, aqui vai ficar com uns 13 centímetros, mais ou menos, tá? Então, eu acho que deu pra entender, né? Agora eu vou cortar aqui, ó. Vou cortar. Tá? Tecido envezado, tá, gente? Pra não... Pra poder dar caimento aqui, ó. Pra não ficar puxando. Ó. Não posso usar outro papel, que é o papel que eu teria pra fazer a manga, tá? Tá vendo? Tira esse biquinho aqui, ficou com um biquinho aqui, ó. Mas ele redondinho, tá? Ó.
Eu gosto assim. Se vocês não quiserem assim, ó, quiser mais estreito aqui, faz. Ó, tá dobrado aqui 1 centímetro. Eu vou virar pra cá, tá? Ah, não, deixa aqui mesmo. Ó, eu vou. Aí eu vou dobrar ele ao meio. Ó, faz de conta que aqui tá costurado, tá fechado. Ó, aqui também tá fechado. Ó, vou colocar e deu certinho, tá vendo? Se você se deixar aqui, ó, tirar 1 centímetro pra cá, aí não dá, tá? Vai cortar, vai ficar apertado. Então, antes de cortar o revel, faz isso. A não ser que aqui seja aberto, aí sim, aberto assim, ó. Deixa eu ver se isso aqui dá. Ó, se vocês forem cortar aberto aqui, ó, ó. Aí, o que que acontece? Tem que abrir aqui também. Por quê? Ó, eu só vou fazer esse corte aqui só pra vocês verem, tá? Ó. Aqui. Vamos. Tá? Então, cortei aqui agora. Opa, saiu. Ó. Calma. Só para poder explicar aqui, tá? Aqui. Aqui, ó. Aqui não tem que dobrar 1 centímetro, não. Aí vai fazer aberto, ó. Colocar aqui e aberto, tá? Corta aqui. Tirar, tá? Aí aqui é o ombro, ó. Gente, aqui é provisório, só pra vocês, pra explicar aqui só, tá? Agora certa tá. É pra explicar, ó. Então aqui é o ombro. É claro que não é pra colocar isso aqui, né, gente? É só pra explicar, tá? Então. O que que acontece? Aí vocês vão ter que cortar duas, né? Aí tem que cortar duas. Aí, ó, colocar aqui. Vou cortar mais uma pra me explicar. Aqui é gola. Aí, o que acontece, gente? Ó, faz de conta que a gola tá normal aqui, tá? Aí, vocês vão cortar duas partes. Então, vocês vão cortar ela igual tá aqui, ó. Ó, igual, ok? Aí, não precisa dobrar. Pra dobrar, é cortar fechado, igual eu cortei essa. Tá bom? Eu prefiro assim. Vai que de repente não tem o tecido que dá pra cortar assim, aí pode cortar e fazer essa costura. A mesma largura da costura que fazer aqui, vai fazer aqui, tá? Ó, vai fazer aqui pra, ó, 1 centímetro, tá? Pra poder, porque aqui é duas partes, só tem um lado, tá, gente? Tem que fazer outro lado. Igual a frente, eu fiz só um lado. Falta, aí tem que cortar dois lados, quando for cortar, tem que lembrar, tá? Então, aí vai ficar emendado aqui, aqui também, tá? Aí é colocado a gola nas duas partes. Entendeu, gente? Aqui só foi para explicar a emenda, tá? Mas eu prefiro assim, tá, gente? Ó, o acabamento fica bem mais bonitinho, ó, se você tira aqui, ó, faz mais redondinho aqui assim, ó, tá? Ó, fica bem mais bem acabado, tá bom? Agora eu vou cortar aqui. Antes de cortar, deixa eu explicar, deixa eu colocar aqui. Ó,
Essa aqui é a frente, ó. Tá? Eu vou colocar aqui pra vocês verem. Aqui, ó. No risco, ó. Vou colocar, ó. Pera lá. Ó. A frente, tá? Aqui, ó. O risco. Eu vou colocar no risco, ó. Tá bom? Ó. Tá o tamanho certinho aqui embaixo, ó. Não vai ficar bem certinho, porque o papel em cima do outro é... é diferente. Aqui é a lateral, ó. Tá vendo? Aqui essa abertura é porque ainda não cortei esse de baixo. Tá, ó, tá vendo? Aí, ó. Aqui, ó, pode ver. Aqui, ó, a parte das costas tá mais larga. A parte da frente é mais cavada. Ó, tá certinho aqui, tá? Vamos colocar aqui os 4 centímetros, ó. Ó, aqui. Viu aqui? Foi descido os 4 centímetros aqui, subiu. Ó, quando for costurar, ele vai ficar assim, ó. Ó. Ó, vai dar certinho, tá? Pera lá. Ó. Ok? Aqui e aqui. E aqui a gola. Essa gola aqui, ó, vocês podem dobrar até aqui ou mais pra cima. Tanto faz, a altura que vocês quiserem, tá? Então, ok? Aí esse aqui é o revel, tá? Esse revel, gente, eu vou explicar uma coisa aqui que eu não expliquei na frente. Na primeira parte, ó, que é a frente. Esse revel, pode olhar lá no vídeo, que eu dobrei o papel, eu dobrei pra dentro. Aí, ó, dobrei e fiz o molde. Depois, é que eu cortei, tá? Aí, eu separei ele aqui. Se a pessoa não quiser separar, não separa. É só arrumar aqui, ó, tá? Só fazer isso aqui, ó, tá bom? Mas se quiser, eu gosto de pregar, sabe? Então, aqui a parte da frente. Agora, gente, eu vou terminar aqui, tá? Vou cortar aqui, tem que cortar pra vocês verem, tá bom? Ó, vou cortar daqui. Aqui, ó, eu vou levando aqui, ó, fora, ó, por fora, tá? Ó, aqui, e aqui, vou tirar esse aqui logo. Ó, eu não posso estragar, porque eu vou fazer o blazer com esse molde. Ó. E agora eu vou subir até em cima. Vou fazer o resto, tá? Poderia vir aqui ou aqui, mas eu não quero. Quero esse aqui. Antes de terminar de separar, deixa eu cortar. Deixa eu separar logo. Pronto. Agora aqui, gente, ó. Lembra daqui que eu fiz aqui? Agora isso aqui tem que sair fora, ó. Tá? Ó. Eu vou tirar essa curvinha aqui. Ó. Vou fazer assim. Pronto. É aqui na cintura, ó. Aí vai fechar assim, ó. Tá? Fechar aqui. Tá bom? Então, espero que gostaram. Se gostou, curtem, se inscrevem. E quer dizer que tem vídeo que demora mesmo. Aí a pessoa tem que ter a boa vontade mesmo para poder querer aprender. Senão, não aprende. Tá bom, gente?
Olha, improvisado, gente, ó. Pronto. É, nesse vídeo foi só isso. Aí vai ter uma terceira parte da manga, tá? Muito obrigada, que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser e Ele quer. Amém.